amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce. Qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls. Qui dit crise te dit monde, et dit famille, dit tiers-monde. Et qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille. Alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors isto é para ti, Pedro. É para desejar uns grandes parabéns. Um dia muito feliz. E como nós tínhamos esta música guardada para te lembrares da Suíça, porque isto também nos faz lembrar de ti. É assim, muitos parabéns. Esta casa já sente a tua falta. E o Matias foi dormir numa cesta e disse assim: olha, acordem-me quando for para enviar a mensagem ao Pedro. Mas eu achei melhor, nós achámos melhor deixá-lo a dormir. Portanto, um beijinho do Matias. E um beijinho, um abraço grande, muitos parabéns e diverte. E espero que corra bem o teu dia e que tenhas umas grandes surpresas, está bem? Beijinhos grandes. Um abraço.